É o DJ Durais, tá? É o DJ Matheus, caralho. É o Matheus da Sul, Matheus da Sul. É o melhor que tá tendo, é o melhor que tá tendo, é o melhor que tá tendo, é o melhor de São Paulo. Passara quem ela vem sentado. Passara quem ela vem sentado. Vem sentado, vem sentado. Vem sentado, vem sentado, vem sentado. Vem sentado, tado, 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 tado. Passara quem... Bolinhas de queijo? É o DJ Durais, tá? É o DJ Matheus, caralho. É o Matheus da Sul, Matheus da Sul. É o melhor que tá tendo, é o melhor que tá tendo, é o melhor que tá tendo, é o melhor de São Paulo. Passara quem ela vem sentado. Passara quem ela vem sentado. Vem sentado, vem sentado. Vem sentado, vem sentado, vem sentado. Vem sentado, tado, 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 tado. Passara quem... Bolinhas de queijo?